pessoal, olha o ventilador rodando aí, ó. Eu acabei de consertar o ventilador, tá? O ventilador ficou bom. Olha o ventilador rodando, ó. Acabei de montar ele, ó. Vou filmar mais rápido. Aí o ventilador agora ficou bom, ó. Montei. Em nome de Jesus. Falei que ia montar e montei. Tá montado. Mas vamos colocar na parede.